Oi, pessoal! Hoje eu vou fazer um vídeo muito divertido! E esse vídeo é tipos de criança fazendo slime! E se vocês quiserem ver tudo isso, vamos nessa! Mas antes, eu vou dar um tempinho para vocês darem o seu like e se inscreverem para não perderem toda a diversão. Então vou esperar. E aí, já se inscreveram? Deram seu like? Então tá bom. Vamos lá! Tem aquele tipo de criança bem exagerada, que sempre acha que tudo é pouco, e depois acaba pegando muito. Ai, acho que hoje eu vou fazer um slime. Deixa eu pegar a cola, deixa eu ver se tem aqui. Aham! Aqui está! Ai, mas isso não dá pra nada, né? Deixa eu ver. Acho que essa daqui tá boa. Ai, mas também é muito pequena. Finalmente, achei a quantidade perfeita. Acho que eu vou fazer um slime fluffy. Será que eu tenho um creme de barbear? Achei! Tubo. Ai, acho que não, né? 2 tubos. Não dá pra nada mesmo, hein? Perfeito! 3 tubos. Ah, quer saber? Aqui, 5 tubos. Perfeito. Que cor que eu faço meu slime? Eu já tenho bastante slime rosa. Roxo não. Já sei! Azul. Aqui. Ai, mas isso também não dá pra nada. Olha o tamanhico. Bem melhor, hein? E agora? Preciso de uma colher. Muito pequena. Ah, não. Também não dá pra nada. Perfeito! Bem melhor, né? E agora só falta o ativador. Tadá! Gente! Que minúsculo! Não. Ok. O pote é meio que grande, mas já tá acabando. Não, esse não. Finalmente um bom, hein? E agora é só colocar tudo no meu pote e misturar com a minha colher. Acho que eu tenho um probleminha aqui. Tem aquele tipo de criança que é muito generosa, gosta de agradar todo mundo e de ver todo mundo feliz. Coitadinha da Roberta. Ela disse que nunca teve um slime. Já sei! Vou fazer um slime de presente pra ela. Eu sei que não é aniversário dela, nem Natal, mas vou fazer um slime mesmo assim. Ela vai amar. Então, vou pegar os ingredientes. Ai, vou fazer um slime de cola transparente com glitter roxo, a cor favorita dela. Então, vou começar. Tururu. Prontinho, acho que já tá bom. E agora, vou colocar o glitter. Ai, vai ficar muito lindo, ela vai amar.
Ela ama glitter e a cor roxa. Tá bonito assim. Vamos misturar. Ficou lindo! Agora o ativador. O slime da Roberta já tá prontinho. Ela vai ficar muito feliz. Mas eu acho que a Clara vai ficar com ciúmes. Acho que eu vou fazer um slime pra ela também. Mas é óbvio que vai ser diferente. Então, vou pegar os ingredientes. Pra Clara eu vou fazer azul porque é a cor favorita dela. Prontinho. Já coloquei a cola e agora eu vou colocar a tinta. A Clara gosta de azul bem clarinho, então eu só coloquei uma gota de tinta. Prontinho, o da Clara também tá pronto. Ela e a Roberta vão ficar muito felizes. Mas e se a Paula pensar? Poxa, deu um slime pra Roberta, um pra Clara e eu. Vou fazer um slime pra Paula também. Então, vou pegar outros ingredientes. Prontinho, já vou começar a fazer o slime da Paula. Agora tinta. A Paula ama rosa, então vou fazer um slime rosinha. Vou misturar. Lindo! Agora vou colocar creme de barbear, porque vai ser fluffy. O slime da Paula também já tá pronto. Vou colocar aqui. Elas três vão ficar super felizes. Mas o Eduardo vai ficar triste porque ele também ama slime. Vou fazer um slime verde pra ele. Prontinho, já fiz slime pra Roberta, pra Clara, pra Paula, pra Eduardo, pra Larissa, pra Maria Luísa, pra Júlia, pra Ana Clara, pro Miguel, pra Bela, pro André, pra Linda, pro Marcos, pra Laia, pra Lili, pra Fernanda, pra Mariana, pra Isabela, pra Flor, pro Lucas, pra Margarida, pra Ana, pra Júlia, pra Tatiana, pra Marta, pra Cláudia, pra Clara, pro João, pro Luiz, pra Natália, pra Eduarda e pra Amanda. Prontinho, acho que eu não esqueci ninguém. Ou será que eu esqueci? Tem aquele tipo de criança que é cientista, sabe tudo sobre a ciência do slime. Olá pessoal, hoje nós vamos preparar uma receita de um polímero altamente viscoso, também conhecido como geleca ou slime. Para esse experimento, nós vamos precisar de um tubo de acetato de polivinila, também conhecido como cola escolar. Para o seu slime ficar mais interessante, você pode adicionar pigmentos de cores diversas. Nesse caso, estou usando essa cola, que contém pigmentos fluorescentes fotoativados. Ou seja, ela brilha no escuro! Nós vamos precisar desse recipiente acrílico, também conhecido como pote. Agora, vamos abrir a cola e colocar aqui dentro. Para desencadear a reação química, nós vamos adicionar solução salina, também conhecido como ativador, e uma colher medida de bicarbonato de sódio. Então, vamos adicionar o bicarbonato de sódio. E finalmente, vamos colocar o ativador. Vamos misturar novamente.
continuar adicionando até conseguir a consistência desejada. E finalmente, nosso polímero de alta viscosidade está pronto. Não podemos esquecer de testar a fluorescência fotoativada. Assistente, apague as luzes, por favor. Consigo ver a energia luminosa proveniente do nosso slime. Tem aquele tipo de criança super impaciente, não consegue esperar pra nada, faz tudo correndo e no final nunca dá certo. Acho que hoje eu vou fazer um slime rosa, vai ficar lindo. Já tenho tudo que preciso. Primeiro, a cola. Ai, sai logo. Vou abrir aqui. Mãe, acabou a cola. Ah, filha, tudo bem. No final de semana eu vou no mercado e eu compro mais. No final de semana? Ah, não consigo esperar. É só quarta-feira. Vai demorar ainda 2 dias. Ah, não vou esperar não. Acho que eu só vou colocar farinha e água mesmo. Já volto. Pronto, farinha e água vai dar certo. Imagina, esperar até o final de semana. É mais de 48 horas. Ai. Ai, quer saber? Vai demorar muito fazer isso. Água. Misturar. Tá dando cola, tá dando certo. O importante é que eu vou ter mais slime hoje. Será que eu coloco mais água? Ai, só sai água. Pronto, agora sim tá virando cola. Ai, vai dar super certo. Uma moda nova. E agora é só pôr a tinta. Minha tinta favorita. Como assim acabou? Mãe, você pode sair pra comprar tinta, por favor? Claro, filha. No final de semana eu vou no supermercado, compro a cola, aproveito e compro a tinta também. Ah, não dá pra esperar. Ai, acho que eu vou ter que usar alguma outra coisa no lugar, porque eu não vou esperar até o final de semana nem pensar. Também já cheguei a esse ponto. Já volto. Deixa eu ver. Pessoal, olha só o que eu achei. Chocolate líquido. Bom, não é rosa, mas acho que vai ficar um marrom bonito. Aqui. Pronto. Ai, vai ficar um marrom lindo. Será? Cheirinho de chocolate. Meu slime vai ter cheirinho. Ai, não deu certo. Vou ter que colocar mais. Aqui, pinguinho, pinguinho. Ah, só vou colocar bastante mesmo, que não dá pra ir devagarzinho não, porque senão isso daqui nunca vai ficar pronto. Ah, bom, não era a cor que eu queria, mas pelo menos eu vou ter meu slime hoje. Vou colocar o ativador. Pelo menos o ativador não acabou. Sempre tem que colocar calmamente. Ué, não tá virando. Aqui. Ai, vai logo. Quer saber? Vou pôr tudo. Pronto, agora sim vai dar certo. Tô fazendo uma sujeira, mas eu vou ter meu slime hoje. Isso que é importante, né? Nunca vai virar slime. Acho que era melhor ter esperado até o final de semana. Bom, pessoal, foi isso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito like aqui embaixo. Aí eu vou saber que vocês gostaram. Eu vou fazer muito mais. Um beijão pra todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Para você se inscrever
ver? É só você clicar nessa bolinha que tem a minha foto aqui em cima. E se você quiser mais diversão, clique em um desses vídeos que estão aparecendo aqui na tela.